Esse assunto da eleição, da predestinação, é um assunto divisor de águas. E você só vai ter o pleno entendimento desse assunto se você conhecer as quatro dimensões do reino. Antes, sem conhecer as quatro dimensões do reino, que é o rei, o governo, o povo e o território, você não ia entender as nações. E sem entender as nações, você não consegue entender a eleição em plenitude, porque fica faltando peças. E foi por causa disso que Calvino e Armínio erraram. Foi por isso que Calvino e Armínio deixavam a sua pregação capenga, porque não conheciam as nações, a terceira dimensão do reino. Calvino puxava o lado para os eleitos, e quem não fosse eleito ia para o lago de fogo e enxofre. Armínio dizia que todo mundo podia ser filho de Deus, era potencial filho de Deus. E nós vimos pelos textos bíblicos que isso não é verdade. Deus escolheu os seus eleitos e lhe deu um propósito, que é ser semelhante ao filho de Deus. Se você confirmar a vocação pela qual você foi chamado, perseverando até o final, aí você vai ser salvo. Eleição não é salvação. Eleição é uma vocação pela qual Deus colocou na tua vida um propósito para você cumprir. Tanto é que eleição é a graça de Deus sobre a tua vida. Vocês estão entendendo isso, irmãos? Vão existir eleitos reprovados. Você está entendendo? Eleitos aprovados, eleitos reprovados. A eleição é a graça de Deus que ele deu ao eleito e ele não vai tomar. Você que tem que confirmar a tua eleição para ser salvo, fazendo a sua parte. Nós lemos um texto aqui hoje que o Senhor fala assim: aquele que perseverar até o fim em guardar as minhas obras. De quem é as obras? Do Senhor. Ele te elegeu para cumprir essas obras, para você confirmar a eleição. Não é as suas obras que te garantiu uma eleição. São as obras que ele, de antemão, elegeu em você para que você as cumprisse para ser salvo. Entendeu isso, irmão? Eleição não é salvação. Aí é que está a confusão, até rimou. Entendido isso? Existe eleito aprovado e existe eleito reprovado. A eleição Deus faz pela sua presciência. A confirmação disso é você que faz, exercendo as obras que ele de antemão, na eternidade passada, predestinou para que você andasse nela. É o que está escrito na palavra de Deus, a gente não vai lutar contra isso. Todo mundo entendeu, irmão, isso? Você entendeu que existe uma responsabilidade maior em quem é eleito? Isso não é uma vantagem, é uma responsabilidade maior. E muita gente olha isso como: ah, Deus escolheu você porque você é queridinho. Não, ele tem um propósito na minha vida, que é abençoar a vida de quem não é eleito. E você tem que confirmar isso para você ser salvo. Porque é só isso que você vai fazer quando você for salvo no milênio. É servir as nações da terra. Lembra que foi falado aqui de galardão? Você sabe o que você vai receber no dia que você estiver na frente do seu Senhor como galardão? Sabe o que você vai receber? Vidas para você cuidar, as nações do milênio. As nações são a nossa herança. Lembra que o Senhor olhou para o filho e falou: pede-me as nações. E o Senhor Jesus falou: aquele que vencer, darei autoridade sobre as nações. Ele vai compartilhar isso conosco. E a gente vai ver isso na aula de amanhã. Amém? Vocês entenderam? Esse assunto é divisor, é cirúrgico para você entender a eleição, entender a predestinação. Esse assunto é primordial, porque é esse assunto que traz confusão na igreja do Senhor. Assistam novamente a aula, anotem os textos. A gente vai estar disponível para conversar, disponível nos comentários, nos canais da gente. Então, o que a gente quer, o nosso ministério é desembaraçar tudo isso.
Não queremos trazer confusão, queremos trazer luz sobre esse assunto. E a gente volta com a última aula, que agora é escatologia pura. Agora que vai entrar o negócio bom, o reteté. Até mais tarde.